discover all of the constellations in the heavens. You will bring ruin to all of your accomplishments with your own hands. The truth remains as countless years passed by, which is why I had believed I was already liberated from the fate I was burdened with. Bom, o gráfico tá muito bonito. Deixa eu melhorar aqui o brilho aqui só pra mim ter noção dos detalhes e ver como funciona. Parece Final Fantasy com essa armadura. Que movimenta. Eu tenho que ir ali. Tá, aqui aparentemente estou com a habilidade de guerreiro, né? É isso mesmo. Aqui. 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 Aqui bater normal. Gelo. Canalização. Interessante. Vamos lá. O jogo parece estar muito bonito. Eu posso usar isso infinitamente? Então não tem graça, é roubado. Pra cá, mas eu vou dar uma explorada no mapa aqui pra ver. Eu acho que isso aqui é só a introdução, só a intro. Então é meio que como se fosse um tutorial, né? Nossa, deu 40 mil de crítico ali. Será que vai ter habilidade de invocação igual no Diablo? E gostei, a dinâmica do jogo é interessante, o jogo é bastante bonito. Aqui já tá com a de flechas, ó. Tá com a habilidade de flechas aqui, ó. Aqui de desvio. Esse aqui não tem alcance, mas essa daqui tem, ó. Veneno. Flecha de gelo. Ah, tá. A primeira que eu usei, no caso, foi do guerreiro. Agora eu tô usando a do arqueiro. Contemplação do arrependimento. Derrota o capitão, tá. Essa habilidade aqui, ó, é muito boa. Adorei. Ah, arqueiro parece melhor do que do guerreiro, né? De longe, ficar de longe é muito da hora. O jeito que os mobs viram os pedaços de carne depois que morre ficou muito interessante também. O gráfico tá muito bonito. Eu já tinha falado isso em outros vídeos que eu tinha feito sobre os jogos de RPG, né? Que tinha o Anima RPG, Albion e Diablo como melhores jogos. Mas eu tô achando que esse aqui já tá entrando pro melhor, né? O segundo melhor aí por causa do Diablo. Mas vamos ver se ele supera. Eu só tinha feito aí o beta, tudo aí, feito os... Né, Ah, aqui é mago. Tá vendo? Já mudou pra mago aqui, ó. Ah, que da hora, ó. Que habilidade é essa aqui? Ah, essa aqui é de teletransporte. No caso, pra movimentação, essa daqui é perfeita, tá vendo? Aqui joga uma bola de fogo que fica atirando, tá vendo, pessoal? Essa aqui causa dano em todo mundo, ó. Então, mago e arqueiro até agora foram os melhores. Será que vai ter alguma de invocação? Eu ainda estou fazendo tutorial, eu tenho que criar um personagem, acredito eu. Adorei, mago aqui por causa do teletransporte.
É. Dani Arif, esse aqui. Acerta um e vai passando entre os outros. E aqui é a habilidade de veneno. Mago e arqueiro são as melhores habilidades que eu achei até agora. Eu gostei do guerreiro, mas não tanto quanto essa. Você falava uma movimentação. E acredito que tudo isso aqui vai envolver mana. Então, vamos ver como é que vai ser. Porque no anime RPG, todas as habilidades gastavam mana. Só que ela subia, recuperava sozinha, né? Mas eu adorei o jogo. A jogabilidade, tudo. Eu só não sei como é que eu vou fazer para conseguir jogar os dois jogos nessa nova rotina que eu tô tendo agora. Que mal tô tendo tempo para gravar. Mas eu gostei, sim. Muito bonito. Dez anos depois. Feminino. Olha. Acho que eu vou criar um personagem feminino agora. Os personagens aqui são mais bonitos do que. É, vou pegar um feminino mesmo. Ver se tem como mexer em alguma coisa. Não, tem como mexer no rosto. Na cor. Muito engraçado. Pega aqui. Cabelo. Eu vou criar um personagem só, porque no outro jogo lá eu criei 4, 5 personagens e eu não jogo com nenhum. Acho que esse aqui é o melhor até agora. Tô mexendo a cor, que da hora. Rosto. Acho que esse aqui tá ótimo. Vou chamar de Onyx, que é o mesmo nome que eu tenho lá no outro. Pô, o nome da minha esposa. Espaços em branco. Como assim? Agora sim.
bom é que você pode jogar com todas as classes, então isso é muito bom. Não precisa estar mudando toda uma essência, todo um trabalho já feito, já existente. Aqui tá bloqueado ainda. Ó, a bag cabe 100 coisinhas. Eu vou pegar o arco. Deixa eu ver se dá pra você comparar dano. Dano de ataque, velocidade. 11 a 19. Isso aqui é um bastão? Deixa eu equipar. Uma varinha mágica. A espada. 15 a 28. Dano de ataque, velocidade 1.3. Taxa de crítico 9 é o mesmo alcance da arma. Eu vou dar espada, então. Nossa, acho que ela causa mais dano. Então, vamos lá. Nível 1. Acho que é aqui mesmo que sobe. Deixa eu bater. Dá pra destruir todas as caixas. O botãozinho que ficou muito pequenininho aqui no canto. Aqui. O jogo tá muito bonito. O do Diablo ainda é mais bonito um pouco. Mas mesmo assim tá muito bonito o jogo. Ó. Ele tá dando uma demora, um delay. Eu não sei explicar. Destruindo essas coisinhas aqui, porque tá tudo dando alguma coisa. O que é isso aqui? Personagem, configurações. Meu personagem, membro do grupo, membro da guilda. Gráfico, som, controles. Tá muito coisa, depois eu olho isso aqui com mais tempo, paciência, tá muito pequenininho aqui no canto, então... E eu tô achando o jogo muito esquisito pra jogar. Gostei da movimentação. Tinha que estar maior isso aqui na tela, tá muito pequeno. Isso aqui tinha que estar maior. Muito pequenos os botãozinhos na tela pra apertar. Deve ter um jeito de deixar maior isso aí. Missão concluída. Eu tenho que escolher um desses daqui. Golf, projétil, arco. E aqui magia. Feitiço de área, hein? Feitiço, golpe de fogo, projétil. Mana 5. Mana 4. Custo de mana 3. Não sei se eu pego o arco. Acho que eu vou pegar magia. Magia. Melhor. Tá. E habilidades. Nada a ver.
Espaço 1, espaço 2. Depois eu mudo isso. Não sei se é o efeito do bicho andando aí, ó, que tá dando essa imagem esquisita, essa forma de movimentação, que tá tendo um delayzinho. Eu faço a coisa aqui, ela demora a fazer lá. Muita diferença, pelo menos por enquanto no. Isto. Mas eu não consigo equipar as habilidades aí. Tá bloqueado. Isso ali já tá. Deixa eu colocar. Ah, tá bloqueado também. A cara tá solta. Ela tá ali. Deixa eu ver aqui. Hadouken. Acho que daqui foi aqui que eu vim. Acho que foi daqui que eu vim. Dá pra colocar o mapa. Ah, agora eu entendi. Então vem aqui, ó. Habilidade. Habilidade não, aqui, ó. Bolsa aqui, ó. E substitui aqui. Equipar. Agora vai, ó. Tá gastando mana ali. Eu tô bem gastando mana, então nem. Tendo a noção.
Então, habilidade de novo. Aqui, a de mão. Pegar aqui. Equipar aqui. Isso aqui gasta mana, será? Gasta do mesmo jeito. Então, vou com aquela habilidade de mão mesmo. Ah, eu tenho um cajado aqui. Lá é um cajado, não é? Na mochila. É um cajado, uma varinha, isso aqui, ó. Cadê aqui? Aqui. Por que essa habilidade tá trancada também? Ataque básico. Não, vou ter que usar uma espada mesmo. Mano, volta sozinho. Ah, eu posso carregar dois jogos de habilidade. Que interessante. Coitadinho do bicho, vai morrer. Só porque tá carregando o povo. A mecânica do jogo não é tão difícil de entender também, não. Eu achei interessante. Acho que ele foi só meio que o tutorial mesmo. Ataque de salto. Vem aqui. Rola por uma curta distância para frente. Feitiço, duração do movimento. Teletransporte para frente, aumentando temporariamente a resistência elemental. 4 de mana, intervalo de 6 segundos. 3 de mana. 4 de mana, intervalo de 4 segundos. Acho que eu vou de teletransporte. Só dar uma olhada aqui. Habilidades.
Então não causa nada isso aqui. Também não causa nada. Isto, que tem duas. Acho que não ia pegar nada. Tá, agora vamos tentar mexer nas habilidades lá. Não precisava ter saído, né? Era só ter clicado aqui, ó. Colocar aqui. Tô bloqueado. Muito bonito. Eu não tô contente com o tamanho desses botões na tela. Tem nada aqui. Nada também. É, não tem não. Exibição com vídeo de grupo, recusar. Ah, vai ficar assim mesmo. Tá muito. Tá pequeno, vai ficar assim. Não sei como é que faz pra trazer esse trem pra cá. Os botões ficou muito pequenininho no cantinho da tela ali do telefone. Muito bonito o mapa. Não, não tá deixando nada.
Nossa, muito bem feito. Quebrar todas essas caixas que nunca se sabe. This path leads to Malo front. The forward, what? You took down both dims, are now going to... Os atributos são melhorados ao ganhar um título. Pressiona o botão do menu. Zodíaco. Pressiona o botão para... Armadura. Taxa de acerto. Taxa de desvio. Mana e barreira. Tá, entendi. Vou colocar uma em cada. Mana e barreira, taxa de acerto. Põe em armadura também. O que é isso aqui? Pra gastar dinheiro. Isso aqui. De 25 dias e 2 horas restantes. Tá. Entendi. Tá, deixa eu entrar aqui na mochila, o que que tem aqui. Vou
Não sei o que cada um desses significa, então vou deixar aqui. Varinha iniciante equipar. Muito miudinha as letras, muito. Por que que tá pedindo aqui me cantar? Muita frescura, muita frescura. Ainda tá lá o negócio. Hey, you made it. I'm glad to see that you're on. I couldn't find you after the crash, so I honestly, it was my first. There were dimps at the gang. That's probably why guard captain. Tem que escolher um. Dispara várias flechas em uma área ampla que causa um dano físico ao inimigo. A prole do abismo possui os marcadores golpe em área feita física. Gira sua arma em uma área ampla. O que isso aqui dá? Coleta automática, inutilizável, desmontar e vender, inutilizável. Tô com um porco gordo. Tá. É, bolsa já vi. Vamos ver aqui, habilidade. Tá trancada. Tá, eu vou tirar essa daqui então. Eu vou colocar essa aqui. E usar ataque básico. Que não dá pra usar. Nossa, o gráfico ficou muito bom. Deixa eu só vir aqui rapidão, porque eu ainda não entendi o que que esse cara quer. Ah, agora entendi. Agora foi, sumiu lá. O jogador aí. Tem que subir aqui. Ali, ó.
Como que isso tem nada a ver? Não gostei da disposição dos botões, as letras muito pequenas. É aqui, né? Nível 2. Ah, aqui ó, ataque básico, tá vendo? Aí aqui usa magia, teletransporte, bola de fogo. Eu ainda tô dentro do mapa, hein? Que tá aparecendo esse trem aqui. Um movimento muito rápido. Explorar essa parte de baixo aqui. É, vai dar bom não. Deixa essas habilidades aqui e as de flash aqui embaixo. E mudar aqui pro uma espada, né? Tá matando com um hit só. O que foi marcação aqui? Da
Nossa, ficou show. Zodíaco. Explorar todo o mapa, pegar tudo que for possível. Tô acostumado com o tamanho desses negócios. Que isso? O visual dela. Cor. Não dá pra mexer, ó. Título. Vou logo no ponto da missão, que é ali. Parar de ficar dando volta. Matar só os que aparecerem no caminho. Tentar rebanhar o povo. Aquela bola de fogo da dano em área. Esse mascotinho é pra quê se ele não coleta nada?
Entendi. Esse arco meu tá melhor do que a espada. Agora vamos nas eu não entendi. Agora não entendi. É só clicar aqui, ó. Receber recompensa. É por isso que eu tentava brilhando lá. Pronto, agora parou. Ainda não. Não, o último aqui, ó. Aqui em cima. Zodíaco. Será que eu consigo já distribuir pontos aqui? Nem sei se eu tô aplicando esse trem certo. Agora as habilidades. Ah tá, peraí, tá mais forte, então deixa isso aqui. Agora aqui. O ataque principal tá ali. Pôr essas flechas aqui.
Esse ataque aqui. Tá ótimo. Ele podia soltar aqui dentro, não vai acertar ninguém mesmo. Vamos abrir aqui. Tem que vir aqui em cima de novo. A letra que Altus holdem, according to this letter, there's not much detail, but from the looks of it, there's Grunhunter. Tem um povo aqui, um rapaz aqui. Grunhunter, I heard that you're heading towards Sunrise Hill. Since you are going in that direction, I would do to the non-stop. The empty hills were. Could you help me search? Mata as colinas vazias. Diário. Mostre sua personalidade por meio de títulos. Aventureiro de ermo, resistência a fogo. Na mochila. Um lugar onde eu possa colocar isso? Deixa eu ver. Mascote, diário, relíquias, zodíaco, habilidade, personagem. Aqui não. Aqui pra encantar. Tem uma caixa aqui, cadê? Aqui, depósito. Ah, aqui, ó. Consigo guardar aqui, ó. Igual em Diablo, tem um baúzinho que dá pra gente guardar as paradas. Eu vou deixar esse aqui também. Vou esvaziar os slots. Aí eu passo aqui pé. Que isso aqui? Não volta.
Olha o que ele tá querendo. Habilidade de mascote. Estende o período de uso das habilidades de mascote comuns. Depois eu vejo isso. Tem tanto trens, hein? Por que os caras... O negócio de mira dela é ridículo. A mira dela é ridícula. O monstro em cima dela, ela tá atirando pro outro lado. Tem uma mira também, igual no Diablo. Você consegue botar a mira onde você quer ir, entendeu? Você consegue pegar aqui, ó, e fazer a guia pra poder atirar. É um defeito do jogo, isso aí também. Não, pelo menos ela acerta de longe, ó. Pelo menos isso. Tá, rebanhar os mobs aqui. Ver como é que funciona a questão do arrebanhamento desses. Olha essa bola de fogo aqui, cara, da minha área. Reunir alguma quantidade de mob. Fireball. Cadê os bichos que apareceram pra mim? Eu não tenho que matar deles, não.
Pera aí, cadê? Recompensas do diário, pontos do zodíaco, tá. Não é isso que eu quero não, que é habilidade. Aqui, ó. Então vem aqui agora na bolsa. Ó, nível 2. Equipar tudo bloqueado aqui. E vai ser essa aqui que eu vou usar agora. Não é mais rápido assim. Podia jogar a bola de fogo e dar transporte aqui também. Não ia ser top. Tem um trem vermelho. Eu quero ver o que que é. Vida, vamos voltando então. Agora vai.
Acho que eu tenho que maximizar aqueles lá primeiro para depois. Depois colocar aqui. Então vambora, vou pôr um aqui. Pronto. Aqui. Em cima. Cem por cento aqui, 100% aí. Voltar para a cidade. Onde é que é a cidade? Isso aqui é o quê? Vamos continuar. Isso aí encher, a gente vê o que é que faz. Reúna a maior quantidade possível. Porque aí você consegue ficar dando dano em área assim, ó. Aqui não entra em comba, não, ó. Vou ter que mudar pro arco aqui.
7 horas já. Você tá doido? Aí vou ter uma habilidade de longa distância com a bola de fogo e corpo a corpo com a espada. Isso aí. Melhor do que com arco. Tentar encontrar a próxima cidade. Deixa eu ativar a habilidade desse bicho aqui pra ver se ele faz alguma coisa. Agora vamos dar uma olhada aqui. Desmontar e vender item utilizável. Tempo restante, 7 dias, 23 horas e 59 minutos. Ah, então ele coleta agora. Eu não sei se fica voltando então não. Será? Coleta, tá coletando lá. Ela tá descarregando, então a live já era. Vou terminar isso aqui. Maria.
Aí você tem que coletar tudo. Entendi. Deixa eu logo na tela. So, you want us to be the bait for this great mission of yours. That right? The Archbishop desires partnership, not individual sacrifices. We are inviting you to join our cause. That's a typical excuse to expect our management. Easier for them to stab us in the back. Sir Morris. We are fully aware of your concerns. That is why we promise to award you with the title of a bishop, regardless of the success of this mission. Wow, such generosity. Not too sure about your work ethics, but I can tell that you're a real crowd pleaser. What are you implying? Wait, hold on a minute. I think we have a rat amongst us. Who could be peeping at our meeting so attentively? Will grandão no cacete. Cetro. Escudinho. Esse aqui tá nível 4. Taxa de desvio, barreira 9. Perícia de bloqueio 16. Ele tá nível 4, mas esse aqui tá melhor. Tá. Aqui. Um bracelete utilizado. With his leadership that shined bright like the stars in the barren wasteland. That was how we naturally fell in love. Just like anyone else, we wanted a normal, happy family. But a normal, happy family requires a lot of money. Morris began using his position to steal valuables from rune hunters. In the end, he was caught in the...
Aqui já tá a noite. Entrega o negócio do seu menino aqui primeiro. Esse é um item como recompensa. Bola de gelo. Atacou a corpo a área com efeito golpe físico. Eu acho que essa área de gelo é melhor. Não tô sem saber qual que eu pego. Vou pegar essa mesmo. Morris was a sunrise hill. That's quite the achievement, but a bishop. I believe we need to investigate more on this. São precisa algum cuidado, tá? Nem sei se eu estou distribuindo esses pontos certo. Estou distribuindo por igual. Essas missãozinhas verdes são missões secundárias. E as amarelas são as missões principais. Dano físico adicional. Ataque rápido. Lançamento rápido, acho que eu vou pegar esse lançamento rápido aqui. Don't get your hopes up. And now, if originally we're doing our best to find Paxo. If you manage to find Paxo is currently suspected. Tá, Morris was once the deputy captain of the AFRO. Tá. Voltando aqui, cadê? A habilidade. Isto.
Aqui não traz nada pra cá, então. Bola de fogo, agora vai ser bola de gelo. Vou deixar assim. Bola de fogo e prole. Vou fazer um teste drive aqui rapidão. Depósito, vem aqui no depósito agora. Eu não vou gastar nada ainda porque eu não sei como gastar. Eu quero fazer a forma pensada. Vou ter que usar, já que não é possível guardar. Já tô com o baú quase cheio. Eu tenho que reciclar, ver o que dá pra fazer com esses equipamentos aí. Enquanto isso na mochila, vamos ver isso aqui, já que eu não consigo. Baú de recompensa pré-registro. Isso aqui eu não sei o que fazer ainda. Baú, escolha a essência de runa comum. Tá. Esses outros aqui tem como guardar, eu acho. Guardado. Se eu aprender o que, é que eu vou fazer com isso aí, a gente vê. É, tá pedindo pra vir aqui. Esse aqui tá fechado. Tá marcado essas interrogações, não sei porquê. Eu acho que é pra cá. Ruínas antigas, é aqui mesmo. Como eu não consigo ir pra cá ainda, eu vou ter que vir pra cá e de cá ir pra lá, ó. Acho que é isso. É, vem pra cá. Ué? Deixa eu ver aqui. É, invoca um espírito de porco lá, ó. Que da hora. E eu consigo invocar vários. Que massa. É pra cá. Nossa, que da hora, não preciso nem fazer nada. O bicho é fortão. Meus bichinhos resolvem tudo lá.
E eu consigo invocar vários, ó. Ah, não, só dois. Dois de cada vez. E eles demoram um tempão. Isso é muito bom. Tem que vir pra cá, ó. Eu acho que é onde que tá com aquela interrogação ali. Exclamação, né? Bola de gelo. Aqui mesmo. Porque aí eu bato sozinho agora, que tá com a função inteligente aqui. É, bato sozinho, ó. O golpe básico aí eu só vou ativar só as magias. Ah, entendi. A bola de fogo é melhor do que a bola de gelo. Eu achei. Achei que a bola de gelo ia deixar os caras mais lento. Vou alterar lá. Habilidades. Bola de fogo aqui, melhor fireball, e vou pôr de gelo no outro ali. Itens a seguir serão utilizados na edição, deseja mesmo adicionar? Não, mas se bem que... Eu vou deixar para adicionar isso mais para frente. Mascotinho aqui. Opa. Agora que eu tenho esses mascotes aqui, talvez a flecha fosse mais interessante. Né? Mas eu não tô com ela aqui. Se eu achar uma, quem sabe. Que agora que ela consegue atirar automaticamente sozinho de longe, e eu só vou ter que ficar usando as magias e com esses, invocando esses espíritos para chamar a atenção desse, talvez dê certo.
Meio mago e meio cavaleiro. A mano voltando. Gasta muita mana invocar um bichinho desse. Gasta muita mana. Tá lá subindo lá. 97. Mas compensa. Dá pra... Isso é porque tem pouca gente jogando. É por aqui mesmo que sobe. Acho que é por aqui, ó. Por aqui mesmo. É um doente que mochilinha de dinheiro. Um jogo viciante, interessante. A ideia de ter um mascote também é divertida.
esse mob de elite. Essa areia, o deserto aqui tá muito bem feito. Maria, quanto move. Vamos botar esse bichinho pra trabalhar, vai pegando as moedinhas aí.
Vou passar pelo portal aqui. Encerrar a live em 2 horas. Apologize, Archbishop. It was my incompetence that led me to trust a fool like him with such a crucial mission. But I have already prepared a backup plan. I assure you, there won't be any delays. Muito bonito. I promise not to disappoint you this time. Eu vou encerrar a live por aqui. Deixa eu dar uma olhada na mochila, ver o que eu ganhei aqui de interessante. Quinze aqui pra... Mas uma adaga... Deixa eu equipar aqui. 2 adagas. Isso aqui é o quê? Armadura ou escudo? Escudo. Comum. Deixa eu bater aqui pra ver como é que fica. Interessante. Aí tirou uma habilidade aqui. Vai ter tipo um assassino. Dezesseis. A 29, 19, 28. Tá melhor. Mas ouro. Interessante. É isso aí. Deixa eu dar uma olhadinha aqui rapidão. Quantos pontos tem o zodíaco? 15. E tem um daquele que pode. Compensas diárias e etc. Por cento 16 aqui. Se eu achar um portal aqui nesse mapa, eu consigo ir pra cidade. Mas tá bom, valeu pessoal, valeu, falou e até mais.